Olá, confeitados! Sejam bem-vindos! Esse é o Diário de um Cupcake. Eu sou a Joyce Larissa e hoje eu trago para vocês a linha completa do Cresce Cabelo da Forever Liss. Essa linha ela é composta por shampoo, a máscara, leave-in e também o tônico capilar. Eu vou falar para vocês o passo a passo, o resultado no meu cabelo depois de 12 dias, se funciona ou não e as minhas considerações finais. Também tem um segredo que eu vou contar pra vocês dessa linha e eu espero que vocês gostem bastante. Assiste o vídeo até o final, já deixa o seu like e se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Essa linha, ela é totalmente voltada para auxiliar no crescimento capilar. Todos os produtos contêm vitamina B7, que é a biotina, vitamina A, ceramidas, depantenol, para auxiliar o seu crescimento forte e saudável dos fios. A primeira etapa e produto dessa linha incrível é o shampoo. Ele é um shampoo perolado, então você pode usar ele diariamente sem medo. Ele tem uma cor transparente e faz bastante espuma. Com pouco produto você consegue fazer uma limpeza bem profunda no seu couro cabeludo e nos fios. Ele tem o cheiro dos outros produtos da linha e também ele vem com 500ml. E ele vai auxiliar muito no crescimento do seu cabelo. Eu vou falar um pouquinho mais dele no final do vídeo para vocês entenderem melhor cada etapa. A segunda etapa é esse potão aqui, a máscara fisioterápica Cresce Cabelo. É de uso profissional, mas você também pode estar fazendo uso aí na sua casa. Se você seguir certinho, né, o seu cronograma capilar, duas vezes na semana você pode estar fazendo uso dela. Ela contém 1000 gramas aqui dentro desse pote. Ela dura bastante. Como vocês vão observar, eu fiz um vídeo mostrando para vocês a textura da máscara. E ela, assim, é bem consistente, não cai facilmente do pote e consegue deslizar muito bem nos fios. Após o uso dela, você não precisa passar condicionador, porque ela já tem uma ação condicionante. A máscara, ela é indicada para todos os tipos de cabelo e ela se enquadra na etapa de hidratação no seu cronograma capilar. Ela auxilia no crescimento e na redução da queda dos fios. Essa máscara é um tratamento fisioterápico natural, então você pode passar também na raiz, no couro cabeludo e nos fios. Massageie o cabelo por 5 minutos e depois enxague 100% da máscara do seu cabelo, não deixando nenhum resíduo dela. Assim você pode finalizar como quiser, ou então passar as outras etapas que eu vou mostrar para vocês dessa linha. A terceira etapa dessa linha é o leave-in. Ele também promove, assim, uma maciez no seu cabelo, proteção térmica e ação desembaraçante. Esse leave-in você pode deixar nos fios, não precisa enxaguar. Assim ele vai também auxiliar no crescimento dos fios. Esse leave-in ele é completo. Ele tem a ação 5 em 1, por quê? Ele vai diminuir o ressecamento, proporciona brilho, maciez e nutrição instantânea, além de ter combate à queda e fortalecimento. Então ele tem 5 ações nos seus fios. O leave-in você passa somente no comprimento do seu cabelo, evitando passar no couro cabeludo. A última etapa é o tônico capilar Cresce Cabelo. Esse tônico você vai aplicar somente no couro cabeludo, porque assim ele vai auxiliar no crescimento, evitando a oleosidade. Quando o seu cabelo ele está muito oleoso, acaba acumulando, né, no couro cabeludo e fazendo com que o fio caia, assim evitando o crescimento saudável. O tônico vai te auxiliar a diminuir essa oleosidade e deixar o couro cabeludo livre para conseguir crescer o fio. E assim ter um cabelo lindo, saudável e enorme, né? Grande, que é a proposta daqui dessa linha inteira da Forever Liss. Faz 12 dias que eu cortei o meu cabelo e o barbeiro, né? Quando você vai fazer cortes curto, é legal você procurar um barbeiro porque ele é especializado em cortes pequenos, assim como o meu. E cabeleireiro é especializado, profissional especializado em cabelos compridos. Então é importante você ter atenção aí quando você vai cortar o cabelo assim.
E eu estou agora num foco pro crescimento capilar. E ele falou para mim: "Nossa, já seu cabelo está crescendo muito rápido." E realmente eu venho percebendo com o uso desses produtos, eu percebo que o meu cabelo cresce muito mais rápido. Gente, é verdade, vale muito a pena. É um investimento que você faz e que dura bastante também, porque como vocês viram, esse pote tem 1.000 gramas. E aí você vai usar 2 vezes na semana, intercalando com outros produtos que você tem. Então vai valer muito a pena. Eu percebo bastante cabelinhos aqui crescendo, ó, aqui na frente. O meu cabelo, faz 12 dias que eu cortei, mas ele já tá bem grande. Então, é verdade mesmo, ele auxilia muito por conta da biotina, ó, tem bastante fiozinhos aqui crescendo já. Por conta da biotina, do depantenol, das ceramidas. E vai auxiliar. O shampoo, ele também tem arnica, que vai evitar coceira, caspa no seu couro cabeludo. Então, essa linha completa Cresce Cabelo é voltada para o crescimento saudável e não a queda, e evitando a queda e quebra também. Então, é legal você usar esses produtos, você também que está nessa etapa, de querer que o seu cabelo cresça. É muito legal você investir nessa linha. Eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante do resultado. A linha inteira tem um cheiro assim muito de verde, sabe? Me lembra bastante a grama. É um cheiro muito gostoso e é o natural. Então, a cor também remete ao natural, que é uma embalagem toda verde da linha inteira. E o cheiro é muito parecido de todos os produtos. Lembra que eu falei para vocês que ia falar um pouco mais sobre o shampoo lá no começo do vídeo? Então, eu vou falar agora para vocês. Essa linha você tem que seguir bonitinho assim o passo a passo para ela não acabar dando o efeito reverso do que você espera. Se você está com muita queda capilar, eu aconselho você primeiro a ir ao dermatologista e depois utilizar essa linha, porque assim você não vai ter um efeito de cair mais o seu cabelo. Pera, eu já tive essa experiência quando eu estava com o cabelo ruivo. Eu estava tendo bastante queda capilar e eu utilizei a linha. Então, o meu conselho para vocês é: usem a linha, mas quando você tiver certeza que a queda do seu cabelo não é por conta de uma falta de nutrientes no seu organismo. Porque se você utilizar muito desse produto, por exemplo, aqui tem biotina, né, que é a vitamina B7 e vitamina A, que é totalmente voltada para o crescimento. Então, eu aconselho vocês usarem diariamente o shampoo e intercalando com outros produtos. Se você escova todos os dias o seu cabelo, intercale com o leave-in. Não use o leave-in todos os dias, tá? Use o shampoo todos os dias com um outro condicionador que você tenha. E o leave-in você pode estar usando de 3 a 4 vezes na semana. Já o tônico capilar, você use quando você usar a máscara. A máscara você vai usar 2 vezes na semana. Então, 2 vezes na semana você pode estar usando a linha completa Cresce Cabelo e utilizando o tônico e a máscara. Então, repetindo só para vocês entenderem: shampoo pode ser usado diariamente. Leave-in, use de 3 a 4 vezes na semana, intercalando com outros leave-ins que você tem aí na sua casa. Máscara, 2 vezes na semana. E o tônico, 2 vezes na semana também. Então, 2 vezes na semana você vai poder usar a linha completa, intercalando, leave-in 3 a 4 vezes na semana. Por que isso? Porque se você utilizar todos os dias, né, a linha completa, você vai acumular muita vitamina A e muita biotina nos fios. E assim vai causar a queda. Então, em vez de auxiliar o crescimento, vai fortalecer uma queda capilar. Porque essa vitamina, ela tem que ser usada com moderação. E aqui, como a gente tem uma alta concentração de biotina, vitamina A, depantenol, todas as vitaminas e nutrientes voltadas para o crescimento capilar, é importante você ter uma atenção especial para você não ter um efeito rebote aí. Então, use com responsabilidade, saiba intercalar com outros produtos que você tem em casa também. Siga direitinho o cronograma capilar. Deve ser feita a hidratação 4 vezes na semana, intercalando. Um dia faz uma reconstrução, no outro dia não faz nada. Depois faça uma hidratação, depois no outro dia não faça nada. Faça a nutrição. Então, assim, vai intercalando na semana os cuidados capilares. Isso vai auxiliar muito o crescimento. Mas o que ajuda muito também é a sua alimentação. Beber bastante água e tomar cuidado
com o que você come. Come bastante fruta, legumes, verduras, assim vai crescer muito mais rápido o seu cabelo, o crescimento vai ser muito mais saudável, forte, e a saúde é importante você prestar atenção. Se você tá com uma queda muito grande, tá caindo muito cabelo quando você toma banho, quando você escova, procure um dermatologista, um médico, para ele te auxiliar melhor, você fazer exames e saber o que está acontecendo com o seu corpo, ok? Esse é um conselho mesmo por uma experiência ruim que eu tive quando eu utilizei a primeira vez essa linha. Eu não sabia dessas informações, então eu utilizava todos os dias, todos os produtos, achando que ia diminuir a minha queda. E, na verdade, auxiliou a cair mais, né? Por conta que eu não sabia exatamente como utilizar. Então, leia as instruções de cada produto, veja qual produto você pode usar, que vai também combinar com o seu cronograma capilar. Você vai percebendo, né? Se o seu cabelo necessita mais de nutrição, hidratação, reconstrução. Eu vou deixar uma foto também de um cronograma capilar aqui para vocês. E aí você pode ir testando qual produto fica melhor para você, ok? Eu espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Se você já utilizou algum desses produtos, me conta nos comentários qual foi o resultado no seu cabelo, se ajudou, auxiliou o crescimento. Eu quero muito saber. Se inscreve no canal, deixa o seu like. Eu venho aqui trazer vários vídeos para vocês sobre vários assuntos. Então, ativa o sininho para você receber a notificação e compartilha muito nos grupos de WhatsApp que você tem com as pessoas que você ama, para assim eles se inscreverem no canal também. Ajude o canal a chegar a 1.000 inscritos. Beijos confeitados, até o próximo vídeo. Tchau!